Olá, turma do quarto ano. Vamos lá, né? Pega o livro de artes, lá na página 23. Do livro de artes. Está falando sobre esse tema aqui, ó. Xilogravura. É outra técnica de pintura que nós vamos aprender, tá, galerinha? Vamos lá. Xilogravura. É a técnica de fazer gravuras em relevo sobre a madeira, possibilitando a reprodução da imagem gravada sobre o papel. É um processo semelhante ao do carimbo. O nome desse quadro aí é Os Boiadeiros. Jota Borges é um artista nordestino, um dos mais famosos xilográficos de Pernambuco. Nasceu em 1935 na cidade de Bezerros, interior de Pernambuco, onde vive até hoje. Começou o trabalho com xilogravuras para ilustrar suas histórias em cordéis. Hoje, elas são vendidas a colecionadores, artistas e intelectuais. Ele já publicou vários álbuns. Olha, ele usou essa técnica aí para fazer esse quadro da xilogravura. Indo lá para a página 24 do livro 24. Agora a gente vai para a prática, né? Ele fez em madeira, só que a gente vai fazer, ó, pratinho descartável, tá? De isopor, pincel e tinta que a gente vai precisar, tá? E uma folha. Primeira coisa, pensar no desenho. O que que eu vou desenhar, né? Faça o desenho. Você vai desenhar uma árvore. Depois que eu fiz o desenho, eu vou com a ponta aqui, ó, da caneta ou lápis, e vou fazer furos em todo esse desenho, passando por cima de todo o desenho. Tem que ser bem pertinho do outro, tá? Os furinhos. Não sei se o meu tá saindo, que eu tô fazendo
mais rápido, mas tem que ser bem pertinho. O furinho. Depois que eu fiz isso, vou vir com minha tinta guache e pintar o desenho. Aí vocês vão pintar, tem que ser bem pintadinho, tá? Porque senão quando for fazer a impressão, não sai no papel. Pode usar bastante tinta. Eu tenho um aqui que eu já comecei a pintar. Vou terminar de pintar aí, pra não demorar muito. Passei sobre o meu desenho a tinta. Bastante tinta. Vou colocar meu pincel aqui. É quase parecido com a técnica do carimbo. Pintei. Pego uma folha. E vou pressionar sobre a folha. Aí aperta bastante. Para sair o desenho. Já tem um aqui que a gente já tinha feito. E olha como que saiu. Desenho. Não sai perfeito, claro, né? Aí, ó. Pressionei, saiu assim. Ok? Então, vamos lá. Agora, indo lá para a página 25... Vocês vão fazer essa atividade aí com essa técnica que a tia ensinou, tá? Use a mesma técnica de desenhar em uma plaquinha de isopor. Desta vez, represente por meio do desenho uma história que você já leu. Vocês vão pensar uma história que vocês já leram e vão representar em forma de desenho. Passe a tinta sobre a matriz e coloque no espaço abaixo. Não esqueça de escrever o nome da história, ok? Vocês vão fazer o desenho no pratinho de isopor. Vão passar a tinta por cima. Vão fazer o carimbo numa folha separada. E depois colar nesse espacinho aqui, tá bom? E aqui embaixo vocês vão escrever o nome da história. Ok, galerinha? Então, fiquem com Deus e até a próxima aula. Espero que tenham gostado dessa técnica, né? De xilogravura. Eles fazem com madeira, só que a gente fez com isopor. Beijos, tchau!